chers amours. Ça va? Oui? Très bien, très bien. Todo mundo se vacinando, né? Quer dizer, primeiro o pessoal da saúde, os velhinhos, né? Tem algumas prioridades, né? Depois outros velhinhos, né? Ai, depois vocês, se Deus quiser. Será que até julho estaremos todos vacinados? É, se Deus quiser, temos de ter confiança. Quem foi meu aluno vai lembrar de que quando eu ensinei L'Hymne à l'amour da Piaf, eu coloquei para vocês ouvirem a Piaf cantando. Depois eu encontrei em pesquisas um casal jovem cantando lindamente. Ele se chama Maxime Monod, e ela se chama ele é Maxime Monod, M-A-N-O-T, e ela Saina, S-A-I, trema, N-A. Vocês vão ver escrito. Eu adorei os dois cantando L'Hymne à l'amour. Que vozes! A menina, além de linda, ela é... Como é que é a história dela? Ela é da Guiana Francesa, da Guiana. E depois ela, os pais foram para... Depois ela foi para a França, no sul da França, acho. E ele não, ele já nasceu na França mesmo, o Maxime. Eles, tanto um quanto o outro, são formados em musicologia. E que vozes! Eu estou acompanhando agora, eu os procurei no Facebook, porque eu sou uma velhinha moderna. E fui achar, né, mais sobre eles, e eles se encontraram e compõem músicas, cantam músicas de outros autores, como Ne me quitte pas, lindamente, L'Hymne à l'amour, uma música que eu vou ensinar a vocês da Barbara, Quand reviendras-tu, quando você voltará. E essa que eu vou dar hoje é deles mesmos, do Maxime Monod. E quem é que compôs com ele? A música é dele, e quem escreveu a letra é Antoine Essertier. E a música se chama Mélodie du Bonheur, Canção da Felicidade. Se vocês escreverem agora, me veio a cabeça, lembram daquele filme da Novice Rebelde? A Novice Rebelde? Pois é, em francês o nome é La Mélodie du Bonheur. Músicas lindíssimas daquele filme, eu devo ter visto umas 32, 36 vezes, por baixo. Eu sabia todas de cor. A menina cantava lá e eu cantava aqui na plateia. Era, não tinha DVD, nada disso. Televisão com fio. Gente, na minha casa não tinha televisão. Depois veio preto e branco, depois para ficar colorido, só na casa dos outros. Aí depois finalmente chegou a televisão. Mas não tinha nada disso que tem hoje. Então, a gente ia ao cinema, minha mãe e eu, para assistir A Novice Rebelde. Voltemos aqui, que onde é que eu fui parar? Mélodie du Bonheur. Soulevant-il desculpe, Melodia da Felicidade. Lembrem, como felicidade é masculino, é Mélodie du Bonheur.
sous les ventilateurs, a nossa situação, sob os ventiladores, sous les ventilateurs, enlacer la chaleur, abraçar, enlaçar o calor. Jesus, Maria e José. Foi ontem que foi aquele negócio que eles dizem, sensação térmica, 52, para mim estava 60. Enlacer la chaleur, abraçar, enlaçar a felicidade, délacer ton maillot, desatar o seu maiô, retourner à l'eau. Vejam o clipe disso. É uma graça. Aí vocês vão conhecê-los bem. Como ele é bonito. Dessiner sur le sable, desenhar sobre o areia. Dessiner sur le sable. Ta bouche intarissable. Tua boca intarissable, inesgotável. De mots d'amour. Tua boca inesgotável de palavras de amor. Ta bouche intarissable de mots d'amour. Les soirs dans le hamac. À noite na rede. Repara que eles têm muito de coisa nossa. Da América Central, da América do Sul, nesse calor todo e essa sensualidade toda. Você não vai ver isso em gringo. Vocês já viram algum gringo cantar da Garota de Ipanema o doce balanço ao caminho do mar? Vai explicar isso para um gringo. Tá possível. Então voltemos à música Ângela Cala Boca. Ta bouche intarissable de mots d'amour, le soir dans le hamac. Atenção, hamac, o H é aspiré, por isso que eu digo le hamac. On se balance des micmacs. On se balança, a gente se diz, a gente se encontra, intrigas, mexericos, a gente fica conversando. Ne cherche pas toujours midi à 14h. Quer dizer, procurar uma coisa, meio-dia, às 14 horas. Quer dizer, não complica. Você não pode procurar uma coisa onde não tem. Procurar pelo ovo. E também ele diz, ne cherche pas des épines dans les fleurs. Não procure espinhos nas flores. Está complicando a vida. Viens sous la veranda. Vem aqui sobre a varanda. T'asseoir auprès de moi. Sentar-se ao meu lado, auprès de moi. Le temps s'en va. O tempo vai embora. Mélodie du bonheur. Sous les ventilateurs. Enlacer la chaleur. Délacer ton maillot. Retourner à l'eau. Agora ele já vai mudar. Que l'ouragan se lève. Ventania, se levante, et puis que la mer se soulève, e depois que o mar se levante, que le volcan explose, que o vulcão exploda, anti-tsunami de rose, anti-tsunami de rosas, mélodie du bonheur, sous les ventilateurs, enlacer la chaleur, délacer ton maillot, retourner à l'eau, mélodie du bonheur, sous les ventilateurs, enlacer la chaleur,
de la si do maior, retourner à l'eau, à l'eau, à l'eau, retourner à l'eau, voltar para lá. E uma música simples, gostosinha, boa de cantar. Vocês vão aprender rápido e vão decorar para cantar para mim. Certo? Muitos beijos, queridos.